Hoje a gente começa falando, né, a forma mais específica com relação às respostas, né, imunes, e a gente vai começar a falar pela resposta imune inata, tá? A questão da resposta imune inata, como a gente falou na aula passada, né, ela tem sua importância, né, justamente ela leva esse nome por ser uma imunidade que qualquer ser vivo, né, mamífero, ser humano, qualquer animal apresenta desde o início, tá? Então a imunidade inata, ela está relacionada, né, são respostas além depois das, né, dos sistemas intrínsecos de defesa que a gente falou aula passada, que é a pele, né, microbiota natural, tem toda a questão da mucosa, né, do muco produzido pelas células, né, da mucosa epitelial. Então tem vários desses sistemas que a gente também vai falar hoje. E posteriormente a resposta inata ela passa a ser uma segunda linha de defesa. Mas isso não quer dizer que ela está uma das primeiras formas, né, uma das primeiras barreiras que um patógeno encontra ao entrar num organismo, tá? Então, a imunidade inata também pode ser chamada de imunidade não adaptativa. Por quê? Porque ela é a forma dela, né, atuar é de maneira geral para qualquer tipo de patógeno, né? Então, a gente vai listar mais à frente os tipos de patógenos. O tipo de resposta imune inata, ela desencadeia da mesma forma para vírus, bactérias, fungos, né, protozoários, para, né, os eumintos, os parasitas aí em geral. Então, ela é uma imunidade que não está relacionada à adaptação conforme o tipo de micro-organismo, tipo de patógeno. Ela é feita, ela tem a sua ação da mesma maneira para todos. Então, de uma maneira geral, ela tem o mesmo mecanismo de ação independente do patógeno, tá? Então, ela faz parte dessa primeira barreira de defesa. Então, essa primeira barreira de defesa ela é muito importante. Tanto que é que grande parte dos patógenos que a todo momento a gente está exposto, que a gente está respirando, né, ingerindo, então, tanto, né, pelo contato, pela ingestão, pela inalação, pelo contato de superfície, todo esse momento, esses patógenos entram no organismo, né, nosso, no organismo dos animais, e tem essa primeira barreira aí de defesa para poder, né, para tentar bular, para tentar superar isso daí. A maioria das vezes, essa primeira barreira de defesa que está relacionada à imunidade inata, né, além dos fatores intrínsecos do organismo, do animal, já são suficientes para limitar uma infecção, tá? Então, a questão da imunidade inata, muitas das vezes, é porque ela ocorre já nas primeiras horas. Então, isso já, a maior parte das vezes, é suficiente de parar, né, de frear aí a possível infecção de um patógeno. Então, por exemplo, nesse momento, todos nós aqui estamos respirando o mesmo ar, vindo de um ar-condicionado que a gente não sabe nem se um filtro está limpo, por exemplo. A gente pode estar inalando aqui milhões e milhões de esporos, bactérias que estão suspensas no ar. Mas isso quer dizer que a gente vai ter uma infecção, vai ter uma doença, sintomas relacionados, problema respiratório, por exemplo? Não. Lógico que cada caso é um caso. Mas grande parte desses patógenos são barrados pela resposta imune inata, tá? Então, essa imunidade inata ela é muito importante. Então, justamente por ela atuar no início, né, da entrada, logo quando você tem a entrada do patógeno, a resposta imune está ali pronta, a resposta imune inata está ali pronta para atuar e conseguir debelar essa infecção. Além disso, né, de agir já no início, intervalo, ela tem os seus pontos negativos. Um desses é o período curto, né, de duração dessa resposta e o pouco que ela é estimulada. A gente vai ver que o período de indução de uma resposta imune inata está relacionada a diferentes tipos de organismos, tá? Muitas das situações relacionadas à resposta imune inata, se um animal, né, um indivíduo, ele tem alguma alteração com relação aos componentes da resposta imune inata, a gente pode ter crises diferentes que podem estar relacionadas a problemas inflamatórios. Por exemplo, alergia. Alergia passa a ser uma hipersensibilidade fruto de uma indução por um tempo maior dessa resposta imune inata, tá? Associada à resposta imune adquirida, que o animal, né, vai ter uma sensibilidade maior. Então, tudo isso daqui tem uma certa, né, restrição ou mesmo uma interferência bastante com relação ao tipo de hospedeiro, ao tipo de, né, de organismo também, tá? Então, qual que é a ação da resposta imune inata? É a primeira barreira de defesa. Então, a sua ação ela é imediata após a entrada do micro-organismo, após a entrada de um patógeno. Então, um micro-organismo que entra por via, né, aérea, por exemplo, ou inalarmos uma partícula, por exemplo, a gente vai ver que nessa camada, nessa mucosa epitelial do trato respiratório, você tem células ali relacionadas à resposta imune inata, que rapidamente conseguem ligar esse patógeno e conseguem destruir esse patógeno. Tá? Então, esse é o primeiro passo para que se estabeleça uma defesa do organismo. Tá? Outro ponto com relação à ação é que essa resposta imune inata, ela ativa e amplifica
vários outros mecanismos. Então, ela é essencial, inclusive, para o estabelecimento da resposta imune específica, da resposta imune adaptativa. Sem a resposta imune inata, você praticamente não induz a formação de uma resposta adaptativa. Então, toda a questão da, né, da que a gente vai ver mais à frente, na, né, estabelecendo uma resposta imune específica com a formação de anticorpos, células efetoras e por aí em diante, e, consequentemente, uma memória imunológica, depende da resposta imune inata. Tá? Então, a imunidade inata, por outro lado, ela não tem essa capacidade que a resposta imune adaptativa tem, que é justamente formar uma memória imunológica. Então, a todo momento ela é desafiada. Então, a todo momento ela atua da mesma forma. Tá? Lógico, varia aí conforme, né, a quantidade de organismos, varia a intensidade dessa resposta também está relacionada a isso. Tudo bem? Então, a gente vê que ela é um passo primordial para o estabelecimento de uma resposta, né, imune adaptativa, tá? Ou adquirida também chamada. Tudo bem? O que, que a gente tem nessa questão da resposta imune inata? Tá? Eu coloquei aqui só para a gente ver as diferenças das diferentes tipos de resposta imune, tá? Que a gente vê da questão da periodicidade. A resposta imune inata ou a imunidade inata, ela tem início praticamente na entrada do micro-organismo. Tá? Então, ela dura geralmente, ela tem a sua duração não, né? O seu início, desde a entrada até 4 horas depois da entrada do patógeno. Então, isso pode variar conforme a quantidade de patógenos que entraram no organismo, o local que esse patógeno está. Só que, independente do local, todo e qualquer tecido no organismo animal, no nosso organismo, seres humanos mesmo, essas células relacionadas à resposta imune inata, elas estão presentes. Tá? Então, o que vai compor essa resposta imune inata? Uma concentração, né? uma grande quantidade de células amplamente espalhadas no organismo animal que tem a capacidade de debelar, de inibir uma infecção por um curto período. Tá? E muitas das vezes, vamos colocar, né? A gente não tem uma média, mas digamos que 80% das vezes essa imunidade inata ela é suficiente para restringir uma infecção, por exemplo. Tá? Então, poucos isso você já tem esse sucesso, tá certo? Então, aqui eu fiz um comparativo com os diferentes tipos de resposta imune. A imunidade inata, o que eu quero mostrar para vocês, é que ela tem uma atuação rápida, tá? Uma atuação de um período mais rápido. Então, desde o início da infecção, a gente vai ver que diferentes mecanismos, como reconhecimento, por exemplo, de estruturas de uma bactéria, essas células componentes da resposta imune inata, ela tem essa capacidade de reconhecer e destruir já esse organismo, tá? De forma mais rápida. Então, essa duração, né, que seria uma forma mais imediata de resposta, ela desde faz o reconhecimento do agente infeccioso, né, o aprisionamento, a captura e a destruição. Se a gente for observar todas as respostas imunes, ela tem o mesmo início e o mesmo final. Então, o que vai mudar de uma resposta imune inata de uma resposta adaptativa? É o tempo e a quantidade de fatores envolvidos nesse mecanismo de você da entrada, né, de você eliminar desde o micro-organismo que acabou de entrar até, né, você conseguir expulsar completamente esse micro-organismo. Tá certo? Então, o que vai aumentar, vai diminuir de um tipo de infecção para outro? É o tempo para se estabelecer uma resposta imune. Então, a resposta imune inata, ela é imediata. Tá? Então, ela atua já naquele momento e ela é precursora, por exemplo, de uma resposta imune adaptativa, que só é estabelecida depois aí de 96 horas, por exemplo. Por que, que é necessário? Porque você tem mais envolvimento de outros tipos de células, de outros tipos de tecidos, justamente que tem que ser induzidos por essa resposta imune inata. Tá? Então é primordial que vocês saiam daqui hoje sem qualquer dúvida dos componentes de quais são os mecanismos relacionados à resposta imune inata. Tá? O objetivo da aula, então, hoje é passar aqui para vocês, gente, é uma das aulas da resposta imune inata. A gente vai começar hoje a falar, por exemplo, de fagocitose, que a maioria de vocês, pelo menos, já ouviu falar e lembra, né, o que é uma fagocitose, o que faz o processo de fagocitose. Então, isso vem de conteúdos lá do ensino médio até, né, que vocês, têm, inclusive, já viram em outras disciplinas. Tá? Então, isso mostra que a resposta imune ela é rápida. Só que não é por isso que ela não tenha tantos fatores envolvidos. Tá? Então, isso que a gente vai começar a ver falar hoje. Tá bom? Então, aqui é só para a gente, né, vocês verem aqui a diferença com relação, né, a periodicidade que você tem de uma resposta imune inata. Isso daqui, por exemplo, uma resposta imune precocemente induzida, por exemplo, numa vacinação,
né, prévia, então vai estabelecer respostas imunes aí também, e a resposta imune adquirida no ato, como sendo a primeira vez que aquele hospedeiro encontrou aquele determinado tipo de micro-organismo. Tá certo? Tá bom? Alguma dúvida, gente? Entenderam o que é a resposta imune inata? Então, é a primeira linha de defesa. Tá bom? Outra importância com relação à resposta imune inata, né? Primeiro, a gente tem que saber, entender, melhor dizendo, como que esse tipo de sistema, né, que apresenta células que fazem destruição de outras estruturas, de outras substâncias, que ele considera incomum àquele organismo, ou seja, não próprio daquele organismo. Como é que essas células, por exemplo, conseguem identificar que tipo de estrutura ela tem que destruir e outras estruturas que ela não tem que destruir? Alguém sabe? Isso, tem tudo a ver com essa relação de identificação da estrutura, né, de patógenos com o tipo de receptor que essas células vão ter na membrana. Então, é uma questão de seleção. Por exemplo, as células do sistema imune, glóbulos brancos, a gente vai começar a falar hoje, por exemplo, de neutrófilo, macrófago, por exemplo, né, são os monócitos, né, mononucleares, né, as células mononucleares especificamente, antes mesmo, durante a vida fetal do indivíduo, já está ocorrendo a seleção, já está ocorrendo o quê? Praticamente o organismo ele vai demonstrar, vai manter as células de defesa, somente essas células que não reconhecem substâncias próprias ou células próprias como algo estranho. Então, toda a linhagem celular que um indivíduo traz na sua vida já são células já prontas para responderem somente a substâncias que não são próprias do organismo. Tá certo? Então, antes da vida fetal, você já tem essa seleção, você já tem a apresentação a esse grupo de células do que deve e o que não deve ser eliminado. Tá? Então, isso já traz antes justamente essa questão da imunidade inata, né, que não é adquirida, ela já tem toda essa memória, né, vamos colocar assim, já foi feita essa seleção de células que não vão responder a estruturas do próprio indivíduo, tá, do próprio organismo. Então, só vão responder a substâncias estranhas. Então, é um tipo de resposta cujos componentes conseguem diferenciar o que é próprio daquele organismo, o que não é próprio, o que é incomum, o que é estranho àquele organismo. Estão entendendo isso? Tá? Então, não tem esse problema. Tá? Assim, ou melhor dizendo, não deveria ter. Há indivíduos que nascem com esse tipo de defeito, com uma alteração nessa seleção. O que vai acontecer com aquele indivíduo, então? Exatamente. O próprio organismo começa a deteriorar, a destruir células próprias do organismo. São chamadas, alguns exemplos, de doenças autoimunes, que são justamente iniciadas pela imunidade inata, que posteriormente induz a formação de anticorpos, de células efetoras contra as células do próprio organismo. Né? Uma das doenças aí que já foi relacionada, por exemplo, lúpus, né? É uma doença autoimune que está relacionada com esse tipo de destruição. Essa fase aí que o senhor fala, a apresentação, mas essa fase de imune, que não deve ser utilizada. Certo. Digamos assim, durante a vida fetal, você tem a maioria das células, elas são células indiferenciadas. Né? Então, essa seleção ela ocorre nos primeiros meses de gestação, por exemplo. Por exemplo, você pega num bovino, né? Você pega a gestação do bovino, que também é de 9 meses, a grande parte dessa apresentação de células, dessa seleção, ocorre entre, por exemplo, de 30 até 110 dias. Então, durante esse tempo, é onde você tem a maior diferenciação celular. Então, antes de você ter o feto, né, o desenvolvimento fetal completo, você tem células que têm a mesma origem germinativa. São células germinativas que vão dar origem a diferentes tipos de sistemas. Então, essa célula germinativa ela tem que ter a maior variedade possível de receptores, de alterações da sua membrana plasmática. Então, são muitas estruturas que, ao mesmo tempo, são apresentadas para esse tipo de sistema. Então, ao ponto que não é necessário, por exemplo, depois do término, né, desenvolvimento fetal, que começa você ter, por exemplo, a apresentação de um neurônio para uma célula, por um eritrócito, por exemplo. Né? Não são células já totalmente diferenciadas, é durante a diferenciação, durante o início do desenvolvimento fetal. Tá? Isso. Aham. Sim, exatamente, exatamente. Também. Também. É essa apresentação, né?
Exatamente. Você tem pode animal. Determinar por. Tem animal também. Tem animal. Igual você falou muito bem, a questão do sistema óptico. Então, desde o nervo óptico, globo ocular, toda a estrutura óptica. Né? Isso é desenvolvimento fetal, mas na parte final do desenvolvimento fetal. Inclusive após o nascimento também. Né? Que começa a ter maior estímulo, desenvolvimento de retina, por exemplo, é somente após o nascimento. Né? Tanto é que você vê os animais, difere de animais, mas você pega cães, por exemplo. Né? Você tem um início, né? Depois do nascimento, o desenvolvimento completo. Né, da capacidade de visão ocular e, obviamente, dos seus sistemas. Então, por exemplo, num trauma, o ser humano é a mesma coisa, por exemplo, num trauma que tenha, né, você pode estar o quê? Ocorrendo extravasamento de sangue, você tem rompimento de vaso, fazendo com que células inflamatórias agora entrem em contato pela primeira vez com esse tipo de célula. Que o que ela vai fazer? Ela não vai reconhecer como algo comum e ela vai determinar a inflamação, a destruição dessa célula, que pode acarretar numa cegueira, que pode determinar em problemas, né, em sequelas para isso. Isso ocorre. Né? Trato reprodutivo, desenvolvimento gonadal, é a mesma coisa também. É igual que você falou. Tá? Isso reconhece. Então, é muito importante que isso daqui tenha sido reconhecido, pelo menos os sistemas que têm maior contato, né, por exemplo, sistema vascular, órgãos que recebam uma grande quantidade de circulação, por exemplo. Então, você pega baço, fígado, rim, né? Então, essa célula vem da mesma linhagem, né, germinativa, vamos colocar dessa forma, tá? Então, dessa forma, consegue reconhecer o que é próprio e o que não é próprio, tá ok? Bom, falei também que é precursora da resposta adaptativa. Então, sem a resposta imune inata, você não tem estabelecimento de uma resposta imune adaptativa. Porque uma das funções, além de tentar limitar a infecção no início, né, dela, eliminando esses patógenos que ficam ali mais localizados, né, da forma mais, né, não em parte exterior, mas próximas às ainda sem atingir, sem conseguir se disseminar no organismo ainda, né, sendo uma resposta mais local, a resposta imune inata, após destruir, por exemplo, após o processo de fagocitose, ao conter esse contato com esse agente infeccioso, esse patógeno, o que ela vai fazer essas células precursoras? Elas vão começar a estimular a resposta imune adaptativa. Ela vai fazer com que fosse passada a informação daquele patógeno que ela acabou de encontrar, né, para células mais específicas, ao ponto de criar uma imunidade mais específica. Tá? Então, isso tem toda essa relação que é muito importante. Então, sem resposta imune inata, você não tem estímulo de uma resposta mais específica. Tá? Realmente você tem aí já uma resposta, se não ocorrer estímulo da resposta inata, você não vai ter uma resposta, né, altamente específica, ou seja, vai ser prejudicado com relação às defesas do organismo. Tá? Vou falar disso. Então, para a gente entender um pouquinho da resposta imune inata, a gente difere, né, a gente acaba separando, né, de forma melhor, né, de forma didática, né, para a gente falar. A imunidade inata é em componentes ou diferentes sistemas. Então, a gente vai começar a falar hoje do sistema mais relacionado às células de defesa que estão amplamente distribuídas em todos os tecidos. Tá? A gente vai começar a falar hoje dos sistemas de defesa fixas, né, do organismo, que justamente é o que a gente já falou na última aula, que são as barreiras físicas que apresenta cada organismo, que são chamados fatores intrínsecos relacionados à imunidade do animal, do ser humano. Tá? Essa parte das defesas fixas do organismo nada mais é do que a própria, por exemplo, tecido epitelial, né? O tipo de tecido epitelial mucoso, né? A epiderme, por exemplo, então o microbiota natural, né? Então tudo isso tem relação com uma defesa fixa do organismo, que sempre vai estar ali presente. A própria estrutura, por exemplo, né, da camada epitelial, isso já vai servir de uma barreira para a entrada de micro-organismo. Tá? A gente vai falar um pouquinho disso. Depois a gente vai falar da questão do sistema de receptores de células fagocíticas, que é justamente esse sistema é que está relacionado com o reconhecimento do agente infeccioso. Reconhecendo o agente infeccioso, começa toda uma sequência de reações, de processos que levam à resposta imune efetiva, adaptativa. Tá? Então a gente vai começar a falar a função dessas células fagocíticas, que obviamente a função delas, o próprio nome já está falando, é realizar a fagocitose. Então a gente vai entender hoje como que se dá esse processo da fagocitose, ou melhor dizendo, relembrar, né, a parte da fagocitose e o que, que significa a fagocitose para o início de uma resposta imune mais específica. Tá? Qual que é o resultado dessa fagocitose por meio dessas células que isso desenvolve, determina para os outros passos da resposta imune efetiva. Tá? Além disso, a resposta imune inata, ela apresenta também sistemas, né, ou proteínas, moléculas que estão também amplamente disseminadas no organismo animal, tá? Que são chamados sistemas, né, ou sistema
complemento. Tá? O sistema complemento, ela nada mais é do que uma série de reações em cascata, de ligações de diferentes tipos de proteínas que estão disseminadas no organismo animal, na circulação sanguínea, que fazem parte do plasma sanguíneo, que auxiliam, né? O próprio nome está falando, complementa uma resposta imune. Tá? Então, o sistema complemento, a gente vai ver que ele tem papel tanto na resposta imune inata, inclusive na resposta imune adaptativa, de forma indireta, mas ele participa também. Tá? Então a gente vai começar a falar hoje das defesas fixas do organismo, que na verdade a gente vai relembrar o que a gente falou na aula passada. Tá? Os sistemas receptores de células fagocíticas, a gente vai começar a ver quais são essas células, qual a função dessas células, tá? E como que eles, quais são os mecanismos que envolvem essas células. Tá? Depois disso, ainda nessa parte dos sistemas receptores de células fagocíticas, a gente vai ver que grande parte dessa fagocitose é determinada por células inflamatórias. Então a gente vai falar um pouquinho, não tão especificamente, tá, de como é um processo inflamatório também, que nada mais é também de uma defesa local, de um tipo de imunidade inata. Tá? E por fim, numa outra aula, a gente vai falar do sistema complemento. Tá? Então a gente tem aí pelo menos mais duas aulas relacionadas à resposta imune inata. Tá? Para depois a gente compreender essa parte da resposta imune inata, a gente avança e começa a falar da resposta imune adaptativa. Tá bom? Também, a gente vai entrar aqui, é justamente nessa questão do processo inflamatório, cicatrizal, a gente vai falar disso também, tá? Coagulação sanguínea também. Tudo bem, gente? Alguma dúvida? Compreender o que é a resposta imune inata? Esse conceito e por que que a gente precisa saber dela? Então, vamos lá, tá? Então, a gente vai começar a falar hoje justamente dessas defesas fixas e o papel das células fagocíticas, tá? Então, seria a linha de frente aí da defesa do hospedeiro, tá bom? Então é muito importante a gente ter o conhecimento como que é o início dessa resposta para a gente entender, poder compreender como que é a definição dessa resposta, né? O que fecha, o que encerra com chave de ouro praticamente a resposta imune a um antígeno, né? Melhor dizendo, tá bom? Bom, todo mundo lembra da aula passada quando a gente falou que existem barreiras físicas e diferentes níveis de obstáculo para um patógeno, tá? Essa ilustração, ela mostra justamente isso. Então, o que a gente pode notar? Que cada vez mais, né, a gente está simulado que você tem níveis de defesa diferentes. Então, por exemplo, a gente tem um tipo de defesa onde é uma defesa início, né, no início, seria o primeiro obstáculo que um agente infeccioso encontra, né, ao se deparar, que são as barreiras, são as defesas, ou melhor dizendo, a defesa intrínseca. O que é a defesa intrínseca? Nada mais é que as barreiras físicas. Então, pele, mucosa, né? Trato, microbiota, a própria questão mecânica daquele tipo de tecido. Por exemplo, vai falar de movimento peristáltico, né? Movimento ciliar para expulsão desse muco que aprisiona essas partículas estranhas. Então, isso daqui seria o primeiro obstáculo. E eu quero que vocês notem nessa figura que a cada obstáculo, o que está acontecendo com o número de patógenos aqui, ó, está se reduzindo. Então, para que um micro-organismo atinja e determine uma infecção, o que ele tem que fazer? Ele tem que transpassar essa resposta imune inata. Então, a resposta imune inata, a imunidade inata, ela é um divisor de águas. Um divisor, antes disso, o animal dificilmente apresenta um sinal clínico, dificilmente ele tem a doença. Caso ocorra essa superação dessa imunidade inata, desse obstáculo aqui maior, você já tem o quê? O estabelecimento de uma infecção, que só vai ser debelada, que só vai ser eliminada por meio de uma resposta imune maior, ó, sendo o maior obstáculo, que é a imunidade adquirida. Ou seja, quando a gente for falar de imunidade adquirida, ela é o último recurso do organismo para eliminar uma infecção. Tá? Antes disso, por exemplo, a resposta imune inata, ela é o divisor de água, mas ela não é o último estágio de defesa do organismo. Tá? Mas justamente é a imunidade inata, e aí vem a outra grande importância de a gente compreender bem o que é a resposta imune inata, e ela é justamente o que mais atua. É onde apresenta o maior número de células ativas, que tem capacidade imediata de ação, é a imunidade inata. Tá? Então vale a pena a gente ter um pouquinho mais, né, de empenho para a gente poder compreender qual é a importância dessa imunidade inata, tá certo? Então, o nosso organismo ele funciona como essa figura aqui.
São barreiras, obstáculos que é necessário maior quantidade, né, superar para poder causar uma infecção. E notem aqui, ó, nessa última barreira aqui da imunidade adquirida, que vocês estão vendo do outro lado do muro ali, a presença de patógeno, não tem? No caso aqui, amplificado por um vírus, por exemplo. Por que isso se deve? Há vírus que também conseguem, né, burlar, conseguem superar a resposta imune mais altamente específica? Há patógenos, inclusive em ataque às próprias células da resposta imune efetiva, da resposta imune adquirida. Né? Alguns retrovírus, alguns tipos de bactérias conseguem sobreviver, mesmo que se tenha o estabelecimento de uma resposta imune adquirida. Tá? E a gente, mas isso é para a gente falar um pouquinho mais à frente. Tá bom? Só relembrando, quais são os agentes infecciosos aí que a gente tem à disposição? Né? Praticamente a gente está exposto a todo momento que tem conhecimento. O primeiro grupo vem dos vírus, bactérias e fungos, além de protozoários e os eumintos, né? Que vocês vão ver, né? Ou estão vendo aí, né? Alguns já viram aí, que justamente é que a gente aborda em outras disciplinas do curso. Então, entre falar de vírus, bactérias e fungos, a gente vê lá microbiologia, né? Então, eles são agrupados em agentes chamados de microbiológicos, tá? Não que protozoário não seja um micro-organismo, ele é. Mas muitas das vezes, esses protozoários eles vão apresentar fases distintas, né, com relação à sua morfologia. Então, etapas relacionadas a um ciclo, por exemplo, um ciclo de vida, que assemelha-se também à eumintologia. Então, junto com os protozoários e eumintos, eles são categorizados como parasitas. Então, vocês vão observar, vocês vão estudar mais a fundo protozoários e eumintos na disciplina de parasitologia. Tá? Só que com relação à resposta imune inata, né, imunidade inata, praticamente a ação desses tipos de, né, esses tipos de patógenos, né, a ação desse sistema indifere. Tá? A gente vai ver que a única coisa que difere com relação à resposta imune inata é o tipo de célula envolvida. O resultado ele sempre vai ser o mesmo. Tá? Então, por exemplo, uma infecção, seja por um vírus ou por um protozoário, a indução de uma resposta imune inata é a mesma. Ele é um órgão estranho, não é? Ele é uma substância estranha, esse patógeno. Então, a ativação da resposta imune inata ela vai ser a mesma forma. O que pode variar de um para o outro? O tipo de célula envolvida. Por exemplo, parasitas, geralmente eumintos, eles determinam, né, a proliferação de outro tipo de leucócito. Tá? Por exemplo, eosinófilo. Tá? Vocês viram isso com o professor Ricardo? Na célula sanguínea, na citologia ou não? Na citologia, vocês viram ou não? Células sanguíneas, todo mundo lembra? Né? Por exemplo, você tem outro tipo de fagócito mononuclear que é o chamado neutrófilo, que é a principal célula de defesa do organismo. Onde você tem, principal que eu digo assim, que é a mais abundante, que mais tem no organismo. Tá? Muitas das vezes, vírus, bactérias, fungos, eles induzem uma proliferação muito maior dessas células. Eosinófilos estão mais relacionados à parasitologia. Tá? Então, o que muda é a célula, tá? Mais indutora, apesar de você também ter neutrófilos envolvidos nas respostas contra eumintos e protozoários. Mas você tem diferentes formas, mecanismos aí, tá? Tudo bem? Tá certo? Então, todos esses agentes infecciosos, eles são encontrados nos mais variados locais do organismo. Geralmente, infestação parasitária, como que é a forma de entrada de um parasita, por exemplo? Está relacionada com o quê? Hã? Via oral, geralmente é com ingestão, não é? Ou né, ingestão de água contaminada, de um alimento contaminado com ovos, com larvas, o que seja, né, das diferentes fases aí, por exemplo, de um parasita. Eumintologia, né, com relação aos eumintos, né, então você tem ingestão de ovos, por exemplo, né, que depois vão se desenvolver lá no intestino, por exemplo, né, tem essa relação, certo? Então, mesmo esses tipos de patógenos encontrados em mais diferentes formas, né, dos mais diferentes locais do organismo, sempre tende a ativar a resposta imune inata. Tá? Então, essa apresentação desse local nada mais é do que ele vai interferir, né, ele vai induzir, melhor dizendo, a resposta imune inata, ativando diferentes mecanismos que a gente vai começar a ver hoje. Tá? Então, ele vai ativar células que já estão presentes ali para determinar a fagocitose, que é a nossa primeira aula hoje. Depois, vão induzir uma resposta inflamatória local, ativando o sistema complemento e, posteriormente, depois de tudo isso, ou durante essas fases, vai ativar a resposta imune específica, tá? Adaptativa. Tudo bem?
Aqui é só mostrando para vocês, né, que os vírus, bactérias, protozoários, fungos, né, helmintos, eles podem estar tanto no espaço extracelular como também no espaço intracelular. Então a gente nota aí que diferentes organismos têm capacidade, por exemplo, de sobreviver até dentro da célula. Tá? Muitas das vezes, esse tipo de micro-organismo ele consegue sobreviver dentro da própria célula da resposta imune inata. Dentro de um macrófago, por exemplo, que determina a fagocitose desse tipo de patógeno, mas ele é inativado por parte dessa bactéria. Um grande exemplo desse tipo de relação é uma bactéria chamada Brucella, causadora da brucelose, tá? Em bovinos, em humanos também. Tá? A Brucella, né, que você tem várias espécies, uma das principais espécies é a Brucella botus, ela consegue sobreviver dentro da própria célula fagocítica. Então, dessa forma, ela consegue também, né, a gente vai falar depois, mais posteriormente, mas o que faz uma célula fagocítica, além de tentar destruir aquele micro-organismo? É apresentar o antígeno para justamente dar início a uma resposta imune mais específica. Então, ela tem que ir ao local onde estão essas células que vão pegar essa informação e estimular o outro nível de resposta, então elas têm que cair na circulação sanguínea. Então a Brucella, que é um exemplo desse tipo de célula que sobrevive, né, de um tipo de bactéria que sobrevive dentro de uma célula, por exemplo, tá, ela consegue o quê? Se disseminar no organismo todo dentro do próprio macrófago. Então o macrófago cai na circulação e acaba disseminando ainda mais a Brucella no organismo animal. Tá? Então tanto no meio intracelular como no extracelular, você tem, né, locais próprios, por exemplo, uma bactéria colonizar, para um fungo se estabelecer, né? Um vírus ali infectar determinados tipos de células, né? Então o vírus ele vai induzir uma resposta imune tanto dentro da célula como também fora da célula, né? Você tem toda essa questão da resposta imune muito mais específica do que a inata, mas você tem esse tipo de imunidade, tá? Independente do espaço, o vírus, né? Ou bactéria, o patógeno está no estado, né? Na parte extracelular ou intracelular, tá bom? E aí você tem diferentes mecanismos aí protetores, tá? Que a gente vai falar mais à frente. Não se preocupem com essa agora, tá? Bom, aqui é outra com relação, né? Só fazer um parênteses aqui, né? Eu sei que a gente está falando de imunologia, né? Mas vocês podem observar que não tem como a gente separar microbiologia, parasitologia de imunologia, tá? Elas são disciplinas muito interligadas. Então a gente foi observar, a gente vai falar um pouquinho aqui da questão do agente infeccioso, né? A gente vai falar muito a fundo, né? Obviamente, porque não é uma disciplina de microbiologia, né? Agora a gente está tentando separar, mesmo sendo professor da mesma, né, da mesmo tipo, da mesma disciplina, dessa outra disciplina, né, o que a gente está passando agora é de imunologia. Mas é importante a gente ter pelo menos uma noção do porquê ou como esses micro-organismos causam determinadas lesões. Que muitas das vezes, por exemplo, você tem bactérias, tá, como Streptococcus, Staphylococcus, né, que a gente vai ver lá na disciplina de microbiologia, né? Por exemplo, o próprio Clostridium tetani, causador do tétano, grande parte da ação de algumas bactérias não se deve por a bactéria em si, presente ali, colonizando determinado tecido, ela destrói somente pelo contato dela com a célula. Então, muitas vezes a lesão, né, que ela determina é por secreção de produtos, né, por substâncias químicas que são restos do seu próprio metabolismo. Então, muitas dessas substâncias químicas que são disseminadas, produzidas pelas bactérias, vão induzir uma resposta imune. Por que elas induzem uma resposta imune? É próprio do organismo aquela toxina, por exemplo, tetânica, a toxina botulínica, por exemplo, é próprio do organismo, está ali? Não, então ela é um antígeno, ela é um fator que vai estimular uma resposta imune, tá certo? Então, simplesmente pela presença da bactéria ou secreção dessas substâncias, ela já está interferindo, ela já está causando uma lesão e, consequentemente, agindo, interferindo, induzindo uma resposta imune, tá? Além disso, né, a formação de toxinas, efeitos citopáticos, né? A gente começou, o pessoal aí que está matriculado na disciplina de microbiologia veterinária, ou mesmo viu na micro geral, a gente sabe, por exemplo, que um vírus infecta uma célula, ele pode, muitas vezes, e isso muitas vezes, pode não, né? Ele vai determinar a morte celular, seja por ruptura de membrana, seja por praticamente esgotamento celular, né? Então, alterações de sua forma, alterações de sua função. Então, tudo isso leva a um estímulo da resposta imune. O que vai fazer a resposta imune? Muitas vezes destruir a própria célula que ele está infectando. Então, são outras formas aí de determinar, né, a característica, determinar uma lesão.
Essa qualidade, essa capacidade de um micro-organismo determinar lesões, né, causando uma doença, um quadro severo, a gente dá o nome de patogênese. Tá? Gênese, o que significa? Origem, formação, né, a produção. Tá? E pato? Disciplina, por exemplo, de patologia. É o estudo do quê? De lesões, tá? Danos. Então, por exemplo, vocês vão ver na patologia, vocês vão ver os diferentes níveis, formas, estudos das lesões. Macroscópicas, microscópicas, tá? Com o professor Márcio e o professor Ricardo. Tá? Então, a patogênese nada mais é do que a forma como o micro-organismo dá início ou determina uma lesão. Seja macroscópica, no final, ou microscópica. Tá? Em relação a isso. E, obviamente, que cada tipo de micro-organismo tem diferentes formas de causar essa lesão. Tá? Então, essa patogênese aqui, ela é muito ampla, tem vários tipos, certo? Ok? Aqui a mesma questão, por exemplo, né, o micropatogênese, você tem, por exemplo, formação de um complexo imune. Então, a gente vai ver que muitas das reações, o próprio sistema imune acaba determinando tipos de lesões. Tá? Em decorrência, por exemplo, de uma grande disseminação do micro-organismo na corrente sanguínea. Alguém aqui, vocês já ouviram falar de uma propriedade chamada choque anafilático? O que é o choque anafilático? Geralmente está associado com que tipo de problema? Alergias. E o choque anafilático nada mais é do que de uma reação sistêmica e não mais local. Por exemplo, né, cheiro de alguma substância tóxica, de uma substância química, cheiro de tinta ou contato, por exemplo, com algum tipo de substância. Para muitas pessoas, até muitos animais, aquilo lá cria uma resposta de hipersensibilidade que faz com que todo o sistema, todo o organismo daquele indivíduo responda de forma exagerada a esse estímulo. Qual que é a consequência disso? Ele vai tendo cada vez mais sensibilidade, cada vez mais células de memória com relação a esse tipo de, né, de substância que ele julga incomum, né, que não é comum para todas as espécies, para todos os indivíduos, mas para aquele indivíduo especialmente ele é comum, incomum, né, melhor dizendo. Então, cada vez mais exposto, é mais rápida a reação do organismo, fazendo que muitas vezes ele produza uma quantidade muito grande de anticorpos que são disseminados e esses anticorpos vão se ligando a essas proteínas, essas substâncias incomuns, substâncias estranhas, formando grandes imunocomplexos, que nada mais é um aglomerado dentro dos vasos sanguíneos, que é justamente a ligação de um antígeno-anticorpo, antígeno-anticorpo, formando uma rede, muitas vezes. Tá? O que vai acontecer? Cada vez vai formando esse coágulo, entre aspas, né, de anticorpo e antígeno, esse amontoado, que vai chegar a um ponto, ele vai para vaso de menor calibre e vai praticamente interromper a vascularização, formando manchas, formando tepetecas, formando manchas, né, na pele, por exemplo, de um indivíduo. Tá? Então, isso é uma forma de patogênese. Tá? Então, aí vem diferentes formas. Né? Anticorpos contra o próprio hospedeiro, as doenças autoimunes, por exemplo. Né? A imunidade mediada da célula pode determinar a lesão até direta a um tecido. A gente vai ver isso tudo mais para frente. Tá? Então, o que eu quero deixar claro aqui para vocês é que é importantíssimo a gente ter uma ideia também de como aquele micro-organismo causa uma determinada lesão. Tá? Onde que vocês vão ver isso? Na microbiologia veterinária. Tá? Então, vocês vão ver que lá, por exemplo, algumas bactérias têm diferentes fatores, né, formas de induzir isso. Então, por exemplo, somente, por exemplo, né, vocês lembram lá na micro geral, o LPS, né, o lipopolissacarídeo, ele é um fator indutor de resposta imune. Por quê? Porque é uma substância estranha. Né? Então, somente a presença daquilo ali já vai influenciar o estabelecimento, desde uma resposta imune inata, como uma resposta adaptativa. Tudo bem, gente? Alguma dúvida com relação aos agentes infecciosos, as diferentes formas de causar doença? Ô, professor, vou ter que decorar isso para toda, para até inclusive para saber a imunologia? Não, né? É justamente separando, tá bom? Pode. Exatamente, exatamente. Uhum. Exatamente, e cada vez pode ficar mais. Porque antes, por exemplo, aquela resposta comum não determinava uma sensibilidade, né? Como pode acontecer o contrário? Muitas vezes o indivíduo, ele era alérgico na infância e depois ele perde essa sensibilidade. Então, cada vez mais na medicina você tem um estudo maior com relação, né, à indução de uma resposta imune, que seria os alérgenos, né?
Então você tem estudos cada vez maiores que você tem tratamento, diferentes níveis de tratamento. Muitas vezes o tratamento de uma pessoa perder, por exemplo, alergia a algum, por exemplo, pelo de cachorro. Alguém aqui tem alergia a pelo de animal? Tem. Né? Fala assim, por que escolheram fazer veterinária? Né? Tem uma coisa assim, por ter alergia. Né? Não são os únicos. Graduação minha inteira tinha alergia, por exemplo, a pelo de cachorro. Como é que você vai fazer clínica, você vai pirrar, né? Muitas vezes você ganha um dinheiro falando, né? Muitas vezes você coloca assim e fala que comprar atendimento clínico tem que ter pelo menos um banho no cachorro antes, né? Você ganha um dinheiro bom, tá? Mas, por exemplo, pode ser que aquela pessoa ela permaneça com o mesmo tipo de alergia para o resto da vida. Outras vezes, não. Você tem, praticamente, você supre essa resposta imunológica muitas vezes. É difícil, mas você tem vários tratamentos para isso. E isso é um caso. Ela comentando na aula dizendo que ela nunca teve nenhuma reação, ela comeu alguma coisa, não teve nada na ela. Tá. Essa reação aí foi no hospital. Pois começou. Deu alergia. Sim, sim. Exato, também. Tolerância à lactose nada mais é do que uma forma de alergia, uma hipersensibilidade a esse tipo de substância, a esse tipo de proteína. Que muitas vezes você tem tratamento para isso. Né? Então você tem tratamentos diversos, por exemplo, que podem aumentar. Por exemplo, muitas vezes alguns tratamentos eles colocam, por exemplo, o próprio alérgeno, a própria substância que determina a alergia, vai dissolvendo, por exemplo, cada vez em doses maiores para esse indivíduo. Né? A ponto. É a deficiência da enzima. Mas aí, o que eu não consigo entender, por exemplo, é uma alergia na casa ainda. Isso. Por que o sistema imune, se está tudo normal, e por que ele começa a ver? Porque justamente você tem uma célula que responde contra uma caseína. Isso é próprio de cada indivíduo. Então, durante a fase de seleção, você pode ter modificações celulares ao longo da vida, por exemplo, que faça uma pessoa ser intolerante a não produzir mais enzima, alterar a morfologia de uma célula, por exemplo, que não produz enzima, como também você pode ter o contrário. Né? Você pode fazer com que essa célula agora comece a produzir enzima. Você pode ter tratamentos para isso, por exemplo. Mas o que faz uma pessoa ser responsiva ou não à lactose, uma forma de forma alérgica, justamente esse tipo de célula que foi resquício da seleção. Então, no início, a pessoa realmente nasce predisposta a ter intolerância à lactose. Muitas vezes isso é causa genética, inclusive. Né? Não tem tanta ligação forte mesmo. Se os pais forem intolerantes, o filho vai ser. Isso não é regra geral, mas tem um fator predisponente já envolvido. Né? A linhagem celular, a genética, está relacionada também. Tá? Mente com isso. Ok? Bom, então a gente viu que mesmo essa grande quantidade, né, de agentes infecciosos que a gente está aqui, né, vocês estão encostando aqui na carteira, você acha que a carteira está limpinha? Não, muitas vezes a gente até já, né, respirou aí, cuspiu, o que fez, o que for. Né? O chão aqui que vocês estão pisando, sujo. A gente tem bactérias, vírus, fungos em tudo que é canto. Imagine como é que está esse filtro do ar-condicionado. Hã? Né? Imaginado, daqui a pouco está saindo uns brotos assim, né, dele. Assim, tá? Não, acredito que esteja, espero que esteja mais limpo. Né? Então, como é que mesmo rodeado de micro-organismos, a todo momento a gente tendo uma exposição altamente elevada a esses micro-organismos, por exemplo, vai sair todo mundo doente daqui, ou daqui a um tempo todo mundo vai estar com problema respiratório, com alergia, muita gente não tolera ar-condicionado, porque é um fator, sabe, que se ficar muito tempo condicionado num ambiente que tem ar-condicionado, vai começar a ter problema respiratório, começa a ter edema, né, igual a inflamação na garganta, começa a ter tosse, né, dificuldade respiratória. Aqueles que têm rinite, então, a pior coisa do mundo é esse, não é? Né? Rinite alérgica, então, a espora, a fungo, a poeira, o que seja. Tá? Mas o que faz algumas pessoas terem e outras não? O que faz, por exemplo, todo mundo aqui, por exemplo, até agora pelo menos eu não vi ninguém espirrando por causa do ar-condicionado, está justamente resistindo a essa possibilidade de infecção? O que determina isso? Justamente a resposta imune inata, que é a grande barreira do organismo. Tá? Então, a superação da resposta imune inata é que determina o estabelecimento de uma infecção. Somente depois, um organismo, um micro-organismo que responde, que, melhor dizendo, que mesmo sob a ação da resposta inata, de células fagocíticas tentando destruir essa primeira infecção, mesmo assim, esses micro-organismos conseguem se multiplicar e se disseminar no organismo do animal. Tá? Outro ponto importante é com relação a isso. Ó.
A gente tem diferentes formas, existem diferentes formas de entrada de um micro-organismo. Então, se a gente for observar o organismo do animal, como é o caso aqui desse bovino aqui, a gente tem diferentes portas de entrada. O próprio, nós estamos aqui, vocês olhando para o próprio slide, assistindo a aula, não está em contato o ar com o globo ocular, com a conjuntiva? Será que não tem nenhuma bactéria sendo depositada na conjuntiva, nenhum esporo de um fungo, nada disso? Lógico que tem. Né? A pele de vocês, todo momento não está sendo colonizada por novas bactérias? Né? Por a presença de fungos e por uma série em diante? Como que se controla isso? Ao ponto que essas bactérias presentes na pele, que entram em contato com vocês, mesmo agora, entrando agora em contato durante a aula, não causem uma infecção, não causem uma lesão, não causem uma micose, por exemplo, uma doença causada por fungo. Tá? Num corte, num machucado, que é onde a gente vê um grande, né, praticamente a grande manifestação da resposta imune inata, que é o processo inflamatório, cicatrização, formação, né, muitas vezes de um corte você tem formação de pus, por exemplo, não tem? Um conteúdo purulento, que nada mais é do que restos de células de defesa, né, juntamente com o conteúdo aí de micro-organismos que foram fagocitados. Tá? O trato respiratório, artrópodes, né? O quanto agora a gente sempre escuta, para falar a verdade, né? O Brasil aí todo ano tem epidemias aí de casos de dengue. A todo momento a gente tem contato com artrópodes, né? Pernilongos, mosquitos aí que a gente vê, mosca, tudo que é tipo, né? Causadores de doenças importantes. Então a gente pega, por exemplo, artrópodes aí relacionados a doenças, né? A nível animal, por exemplo, a leishmaniose, não é? Não é um importante fator? Então, é a porta de entrada. Então, às vezes, você pode ter a pele íntegra, mas você tem um organismo que vai ali e inocula, perfura aquela barreira física. Então, a defesa intrínseca já deixou de atuar. Tá? Então, passando somente aí agora quem? A resposta imune inata. Já é uma inflamação local tentando debelar esse problema. Tá certo? Então, essas diferentes formas de entrada também são os pontos chaves para estabelecimento ou não de uma infecção. Será que para toda porta de entrada dessa, ou formas de entrada de um micro-organismo, a gente tem uma resposta imune já pronta para atuar? Temos. Tá? Então, na conjuntiva, que é uma camada epitelial mucosa, você tem fatores, desde a barreira física ali, produção de muco, como também células de defesa pronta ali já. Mesma coisa, na pele, a gente tem, na camada, geralmente tecido conjuntivo, na submucosa, você tem ali células fagocíticas. Num corte, no machucado, você tem aquela exposição, você tem praticamente um recrutamento de célula fagocítica para o local ali do machucado, do dano. Tá? Mesma coisa, trato digestivo, nas células intestinais, na mucosa gástrica, você tem todos os fatores, barreiras físicas, você tem células fagocíticas ali, pronto para englobar aquele micro-organismo, fazer a fagocitose e destruir esse micro-organismo, tá bom? Trato urogenital, a mesma coisa, você tem barreiras de defesa na mucosa, né, do trato genital. Então, uma série de fatores, você tem estabelecimento da resposta imune inata, independente da forma, tá? O que faz justamente com que muitos, né, não só esse fator, mas outros fatores, fazem, que explicam justamente, né, uma dessas formas de a gente ter a maior parte dos seres vivos hoje que tem estabelecimento desse tipo de resposta está justamente, né, são as espécies aí que mais povoam o planeta, para falar a verdade. Graças ao quê? A esse tipo de resposta, tá? Que fazem com que são desafiados a todo momento, mas consigam sobreviver, né, causar a sobrevivência dessas espécies. Tá? Aqui é só um outro quadro, mas não se limitam aí, só mostrando para vocês a variedade que a gente tem de formas de entrada do micro-organismo. Tá? Vocês vão ver melhor isso daí lá na disciplina da epidemiologia, tá? Que são as vias de infecção. Então, via aérea, né? A respiratória, então via aérea, por exemplo, com gotícula inalada de água, onde se tem, por exemplo, o vírus da gripe, o vírus da influenza. A pessoa espirra, ela está eliminando o vírus ali. Então, junto naquele espirro, você tem o quê? Gotículas de água, onde dentro você tem uma grande quantidade de vírus, que vão se, né, praticamente infestado dentro pelo ar, e outra pessoa sadia, ela vai inalar aquela gotícula, o vírus está penetrando. Então você tem via aérea, o trato gastrointestinal por água, por um alimento contaminado, que tem bactérias, fungos, vírus, helmintos a maior parte das vezes, tá? Que podem causar doenças, né? O trato reprodutivo, então cada vez mais, principalmente nos animais de produção,
A gente tem vias, né, de infecção do trato reprodutivo que são importantíssimas. Então, o pessoal aí que vai lidar, que quer trabalhar com grandes animais, né, vai dar assessoria, ou quer seguir na área de reprodução, também tem que se atentar na questão do manejo reprodutivo com relação à sanidade daquele animal. Né? Boas práticas de manejo para justamente diminuir esse tipo de infestação, de infecção, por essa via. Tá? Na superfície externa, por exemplo, contato físico, né? Um indivíduo com outro, isso determina também, você tem barreiras ali, você tem diferentes formas ali de defesa, mas você tem passagem, você tem transmissão. Tá? Ferimentos, arranhões, picadas de inseto. Né? Então, picada de inseto é outro grande exemplo de você ter uma resposta local àquele tipo de proteína que o inseto depositou ali, seja pela saliva ou, por exemplo, picada de abelha. O veneno da abelha, muitas vezes alguém tem até alergia, tem a picada de abelha. Muitas vezes só causa uma reação local inflamatória, dói, né? Muitas vezes tem dolorido, causa todo um rubor, né? Um edema ali na região. Tá bom? Então, essa alta exposição, ela está ligada à frequência de doenças? É isso que eu quero perguntar para vocês. Quanto maior a exposição de uma população a um agente infeccioso, maior é o número de casos de doença que essa população vai ter? Ela está correlacionada. Mas toda vez que vocês forem expostos a um agente infeccioso, vai determinar, esse agente infeccioso vai determinar a doença em vocês? Não. Exatamente. Depende justamente da integridade do seu sistema imune. Tá? Então, as doenças, elas são raras ou frequentes? Por exemplo, a gente está falando agora, né, na saúde pública, uma epidemia de dengue, não está? Tudo que é lugar, você está com maior número de casos aí de dengue, pelo menos que são esperados, não é? Por que todo ano você tem epidemia de dengue? Será que caiu a imunidade da população? Não, resposta imune é a mesma. O tipo de resposta imune é a mesma, só que aumentou aí? É a exposição àquele agente infeccioso. Ou seja, você tem uma quantidade muito grande de artrópode, né, do Aedes aegypti, do vetor do vírus, inoculando em pessoas, causando maior número de doenças. Só que mesmo assim, se a gente for ver, quantas pessoas, por exemplo, acredito que todo mundo não é picado pelo menos uma vez por dia por um pernilongo, por um mosquito? Pelo menos uma vez, não entra em contato, não é exposto a esse tipo de patógeno? Isso quer dizer que vocês vão ter dengue? Vocês vão ter febre amarela? Não. Né? Muitas das vezes, a maioria das vezes, você tem o quê? A debelação dessa infecção em decorrência da resposta imune. Mais uma vez, esse quadrinho aqui que eu mostro para vocês. Por quê? Vocês têm obstáculos que esse patógeno precisa pular, precisa superar para causar a infecção. Então, eles só vão causar, praticamente, quando a gente tiver, quando esse patógeno, melhor dizendo, conseguir passar para esse lado direito aqui da figura. Quando ele tiver passado a imunidade inata. Então, antes daqui, desde essa defesa intrínseca da imunidade inata, que é justamente o início, né, para estabelecimento de uma infecção, o que está acontecendo com o animal aqui? Ele está apresentando sinal clínico? Isso. Ele está com o quadro infeccioso? Aqui? Estabeleceu uma infecção? Por que estabeleceu uma infecção? Aqui, ó, daqui para cá, estou falando, do lado esquerdo. O que estabelece uma infecção, para a gente entender? Você tem que ter o quê? A disseminação do patógeno no organismo, ou, dependendo da situação de cada patógeno, a sua multiplicação dentro do organismo. É quando justamente ocorre a adaptação do micro-organismo àquele hospedeiro. Então, por exemplo, os vírus, eles têm que atingir algumas células que estão mais no interior do organismo, para daí só aí eles conseguem se multiplicar. Bactérias, por exemplo, que causam diarreia, né? Por exemplo, uma salmonela, uma Escherichia coli enterotoxigênica, o Klebsiella enterobactérias, por exemplo, só vão causar uma diarreia quando conseguirem atingir parte lá do trato intestinal. Só que antes disso, ele não tem as barreiras intrínsecas? Por exemplo, não tem o pH do suco gástrico para poder passar? Não é isso que tem? Não tem o próprio sistema resposta imune inata ali da mucosa que já vai fagocitar, retirar todo esse material estranho ali?
Quando que essa bactéria consegue superar isso? Quando a velocidade que ela se multiplica, quando você tem um desequilíbrio com relação a isso. Ou seja, a bactéria prolifera mais do que o sistema imune consegue eliminar. Então, ocorreu o que isso? Um desequilíbrio. Quando você tem o equilíbrio dessa situação, você teve o estabelecimento de uma infecção? Não. Até que ponto a gente tem esse equilíbrio? Até enquanto essa imunidade inata está conseguindo eliminar a infecção. Está conseguindo impedir, melhor dizendo, a infecção. Entendeu? Tá certo? Então, nesse caso aqui, desse lado esquerdo aqui, ou seja, que ainda o próprio patógeno já conseguiu pular as barreiras físicas, mas ele está sendo limitado pela imunidade inata. Você tem células fagocíticas, o próprio processo inflamatório ali. Então, ele está restringindo a disseminação desse micro-organismo dentro do organismo desse animal. Tá certo? Então, ele não tem multiplicação, ele não se propaga no organismo, ele, consequentemente, ele está ocorrendo um equilíbrio entre o sistema imune inato e a quantidade de micro-organismo. Então, ele está dando tempo de todo esse sistema imune conseguir eliminar esse micro-organismo, ao ponto de que ele não consegue nem determinar a lesão. Não determinando a lesão, não se multiplicando, nesse caso, ele não está tendo nem apresentação de sinal clínico. Consequentemente, do outro lado, se passar por essa imunidade inata, aí sim que você tem. Por quê? Porque essa imunidade inata ela não foi suficiente para eliminar esse patógeno. Consequentemente, o que você tem agora, o único obstáculo? Adquirida. E a resposta imune adquirida, que eu mostrei naquele quadro inicial da aula, ela ocorre de maneira imediata? Não, demora tempo. E é justamente esse tempo que o micro-organismo precisa para poder se multiplicar, se disseminar no organismo e causar a doença. Então, é praticamente o contrário que a gente tem antes da resposta imune inata e depois da resposta imune inata, tá certo? Então, antes a gente tem a ausência de infecção, ou seja, enquanto a resposta imune inata está conseguindo controlar, limitar a ação desse micro-organismo, esse animal ainda não apresentou infecção, não apresentou a lesão, a doença. Enquanto, se justamente passar essa resposta imune inata ao ponto de o organismo precisar induzir uma resposta imune adaptativa, isso já é sinal de infecção. Por isso que algumas, a gente vai falar da resposta imune adaptativa, uma dessas respostas é a produção de anticorpos, por exemplo. Então, inclusive, alguns testes para diagnóstico se aquele animal está ou não está infectado, se tem ou não tem a doença, se dá pela identificação de anticorpos. Por exemplo, a gente vai falar uma doença similar, por exemplo, o HIV, né, na saúde pública. Como que é o diagnóstico do HIV? Uma pessoa, se ela é portadora do vírus ou não portadora do vírus? É a identificação de anticorpos. Tanto é que a gente fala pessoas soropositivas, não falam isso? Né? O que é o soropositivo? Que apresenta anticorpos contra o HIV. Então significa o quê? Que o HIV já tá nesse obstáculo aqui, ó. Já está nessa resposta imune adaptativa, induzindo a formação de anticorpos. Então já houve estabelecimento da infecção. Compreenderam, gente, essa diferença? Oi, Cristiano. Sim, só que aí que vem outra característica da infecção. Quando você está, mesmo aqui, que obviamente qual que espera o resultado da resposta imune adaptativa? A eliminação do agente infeccioso, correto? Que é isso que você está falando. Só que durante esse tempo você está ocorrendo a multiplicação. E muitas das vezes essa multiplicação leva o quê? Desse indivíduo que está, né, infectado, ele passa a ser um transmissor desse mesmo patógeno a outro animal sadio, a outro indivíduo sadio. Então, uma das características, uma das qualidades, até de uma definição do que é uma infecção, é justamente um ato do quê? De poder disseminar, transmitir esse mesmo agente para um outro animal sadio, para outro indivíduo sadio. Tá? O resultado, tanto, por exemplo, de uma resposta intrínseca, ela consegue limitar o patógeno. A inata também é a mesma coisa. Tá? O que, que vai determinar aqui, ó, é justamente isso. Se vai apresentar sinal clínico, se vai estar doente. Que é justamente aqui que você tem o resultado pior de um quadro infeccioso, que é a lesão, que é a doença, que pode culminar com a morte ou com a cura. Tá? Mas é a doença que ocorre. Tá bom? No quadro, você mostrou
Isso. Ela é iniciada até 4 horas. Isso. E a adquirida seria depois da nova sessão. Exato. Se um patógeno ele ultrapassa a unidade da aí vai levar bastante, digamos assim, talvez 2 horas, né? Para tá. adquirir para essa. Isso. A inata, né? A inativada continua. Não, continua atuando. Enquanto você tiver, por exemplo, vou dar um exemplo de uma enfermidade. Você pega, vou colocar assim, a própria brucelose, que eu falei para vocês que é uma bactéria que consegue sobreviver dentro de célula da resposta imune inata. Depois de você ter estabelecimento da resposta imune adquirida, a gente vai ver que um dos células, uma forma de, né, de efetuar a resposta imune efetiva, é você capacitar esse macrófago que antes a bactéria conseguia sobreviver, agora essa bactéria não consegue mais sobreviver. Então, muitas das vezes, essa resposta imune inata, ela está ocorrendo, então você pega a brucela que está sobrevivendo dentro do macrófago, ela vai induzir uma resposta imune, tá? Ao ponto de que algumas células, né, células linfócitos T, por exemplo, citotóxicos, que fazem parte da resposta imune adquirida, conseguem ativar esse macrófago ao ponto agora que ele consegue destruir a brucela que está ali dentro, sobrevivendo até agora. Então, você tem a interação desses dois sistemas. Então, ao mesmo tempo que você tem já estabelecimento uma resposta imune adquirida, altamente específica, produzindo anticorpos ou células citotóxicas, dependendo do tipo da resposta, a resposta imune inata ela também está atuando. Tá? Igual, por exemplo, você tem um vírus que se multiplica dentro da célula. Quando é liberado dentro da célula, ele vai entrar em contato com as células fagocíticas da resposta imune inata. Para estabelecer a resposta imune adquirida, você não depende da inata? Então, quanto mais partícula estranha, ela vai induzir uma resposta inata primeiro para depois ativar a resposta imune adquirida. E isso vai acontecendo ao mesmo tempo no decorrer da infecção. Tá certo? Diga. É, isso é uma média, geralmente. Tá. Tá. Por algo que você não foi infectado antes. Isso, exato. Porque se você já foi infectado, você vai ter células de memória, você tem para uma vacina. É um antígeno que está sendo administrado ali. Porém, e aí que eu fiz questão de falar para vocês do agente infeccioso, que a patogênese daquele antígeno, por exemplo, você tem, digamos assim, vou fazer um comparativo para vocês entenderem a aplicação disso. Você tem, por exemplo, vou falar de novo, a brucela, a brucelose, né? Um animal, quando ele é infectado pela brucela, né, essa brucela é rapidamente, ela é fagocitada, tanto é que sobrevive dentro das células fagocíticas. Tá certo? Isso é uma infecção normal, infecção a campo, natural. A brucela que é utilizada para vacina, ela também é patogênica. Só que ela tem uma patogenicidade, a capacidade de causar lesão mais branda. Só que isso depende da interação do hospedeiro com esse antígeno da vacina. Então, por exemplo, a própria vacina da brucela, ela não é patogênica para fêmeas, por exemplo. Só que se você administrar a vacina num macho, você vai determinar a doença no macho, mas na fêmea não. Daí vem outra questão desse tipo de adaptação. Se a fêmea tiver grávida, né, prenhe, e uma mulher, por exemplo, né, um ser humano, mas uma mulher tiver grávida e acidentalmente for picado, né, ocorrência, né, a administração nela mesma dessa vacina, o que, que vai acontecer? A brucela vai determinar o aborto. Então, se você administrar, por exemplo, o que está mudando? É todo um status fisiológico que induz alteração na resposta imune. Então, essa pré-exposição ou exposição, questão da sensibilidade àquele antígeno, então vocês estão vendo que cada mecanismo, cada forma dessa exposição vai determinar um mecanismo efetor. Então, tem diferentes formas de acontecer. Então, essa questão da vacina para brucela nada mais é do que essa adaptação entre o tipo de resposta imune induzida por um determinado agente infeccioso. Tá certo? Mesmo com a patogenicidade mais baixa do antígeno vacinal, da bactéria presente na vacina, ela ainda tem capacidade de causar doença. Tá? Mas por que dá tempo de estabelecer uma resposta imune? Porque o equilíbrio entre essas defesas, ela ocorre por mais tempo. Se é uma infecção natural, a bactéria tende a se multiplicar muito mais rápido e passar essa imunidade inata. Só imunidade adquirida que vai ser possível eliminar ela. Tá certo? Mente por isso. Tá bom? Oi. Tem? Ah.
Isso. Isso. É, digamos assim, sem imunidade inata, a imunidade adquirida não é ativada. Tá? Então, depois de ativada a imunidade adquirida, ainda você está ocorrendo a imunidade inata. Ao todo momento. Então, vira uma, como se fosse uma bola de neve. Quanto mais patógeno, mais a resposta imune inata é ativada, que vai ativar o maior número de respostas adquiridas. E por aí em diante. Isso. Isso, exatamente. Quando você tiver a exclusão total desse micro-organismo, a resposta imune inata, ela deixa de ser ativada, que consequentemente deixa de ativar a imunidade adquirida. Tá? Isso, é. Digamos assim que tem isso. Tá bom? Bom, aqui é uma outra forma, só para justamente mostrar essa aplicação, mas eu já falei para vocês, tá, com relação à presença. Então, esses, né, esses pontos, né, essas partículas aqui em vermelho que estão mostrando aqui na epiderme, né, no epitélio, justamente ali eles não vão causar problema nenhum. No entanto, se houver um corte, uma penetração, esses patógenos aqui que antes estavam sendo, né, barrados pela resposta, pelas defesas físicas do animal, agora vão ter acesso às células fagocíticas. Então, essas células fagocíticas fazem parte da resposta imune inata, que vão fagocitar essas células e criar ali naquele local uma defesa naquele local. Grande parte dessa defesa se determina o quê? Uma resposta inflamatória naquele local, ao ponto para tentar limitar aquela proliferação daquele micro-organismo. Só que essa limitação, ela não vai praticamente somente eliminar esse micro-organismo. O que essa resposta imune inata ela vai fazer? Ela vai induzir a resposta imune adaptativa. Ela vai pegar esse fragmento que fez parte, né, desse agente infeccioso, que foi degradado durante a fagocitose, e vai apresentar para as células específicas a resposta imune, criando uma resposta imune mais específica, adaptada àquele micro-organismo. Tá certo? Então, são vários passos. E para a gente compreender, certo, o que é a resposta imune adaptativa, a gente tem que saber como ela é estimulada. E para a gente saber como ela é estimulada, a gente precisa entender a resposta imune inata. Tá bom? Ok? Dúvida, gente, com relação a isso? Todo mundo entendeu? Tá? Aqui é uma outra forma da questão das superfícies corporais. A gente já falou na aula passada, mas só para mostrar para vocês que existem diferentes formas de proteção, né? Então, qual que é a primeira linha de defesa? A barreira física, né? Que são aquelas defesas, a defesa intrínseca de um animal, do ser, do indivíduo. Que é justamente o quê? A pele, né? Então, mucosa intestinal, mucosa do trato respiratório, né? Aqui são alguns exemplos. Olhos, a própria conjuntiva, a mucosa, né? A mucosa nasal, né? Então, tudo isso é algo... É uma camada de proteção intrínseca, fixa, que está ali no animal, tá? No indivíduo. De que forma ela pode proteger? De várias maneiras, desde forma, né, de uma forma mecânica de proteção, por exemplo, o intestino. Qual que seria a forma mecânica do intestino proteger a proliferação de micro-organismos ali, a instalação de uma infecção? Movimento peristáltico. Então, a própria peristalse, né, o peristaltismo, vai fazer com que seja deslocado o bolo alimentar, a própria comida ali do animal. Para quê? O que acontece se aquele bolo alimentar ficar estagnado, parado, sem movimento peristáltico? Vai causar lesão, por quê? Grande parte das bactérias vão utilizar aquele substrato, aquele bolo alimentar, para se proliferar. Não é nutriente que você tem ali? Então, o próprio movimento peristáltico é uma forma do quê? De conduzir, de eliminar essas bactérias, juntamente, que obviamente bolo alimentar vira bolo fecal. Tá? Que depois é eliminado justamente no animal. Tá? Nos pulmões, não tem também essa mesma questão? Tem. Né? Então, por exemplo, aquele muco que fica, né, na garganta, que muitas vezes aprisiona, né, bactérias, vírus, que amplamente toda vez a gente está respirando, fica preso no muco. Só de ficar preso ali, esse vírus já está inativado, seu gente. O que ele tem que fazer com esse muco? Expulsar. Tá? Então, muitas das vezes, muitas doenças... justamente vão à frente porque perdem, faz com que esse tecido perca essa capacidade de motilidade. Então, como que esse muco é eliminado normalmente? Por movimentação das células ciliares. Lembram disso? Na histologia? Então, tem células ciliares que movimentam esse muco, eliminando, juntamente com o muco, esses patógenos. Tá?
Capacidade química de eliminação, o próprio intestino, então o pH baixo, o trato gastrointestinal mesmo, a própria acidez do pH, né, do suco gástrico, por exemplo, já determina inviabilidade, né, já praticamente viabiliza, destrói muitos patógenos. Tá? Alguns são resistentes aí. Enzimas como a pepsina, por exemplo, que é eliminada ali no trato gastrointestinal, consegue eliminar também esses patógenos. Então, é outra forma de eliminação, agora tendo uma atuação mais química, né? Uma forma mais química de eliminação. E a microbiológica? Tem como acontecer isso? Tem. A microbiota natural da pele? As bactérias que colonizam o intestino? Serve o quê? Uma forma de competição para aquelas que estão chegando. Então, essas bactérias, enterobactérias, bactérias na pele, né? Por exemplo, todo mundo aqui, praticamente todos os animais domésticos também, tem estafilococos. Streptococcus na cavidade oral, por exemplo, é comum essa proliferação. Tá certo? Por quê? É uma forma de barreira, uma forma de desafio, porque se não tiver essas bactérias, o que vai acontecer? Você tem um livre acesso. As bactérias patogênicas, elas vão ter que competir por nutrientes? Não vai precisar, porque você não tem mais nenhuma bactéria. Agora, elas estando ali, elas vão ter que competir. Daí sim. Tudo bem, gente? Entenderam? Todo mundo está acompanhando o raciocínio? Tá? Qualquer dúvida, pergunta. Tá? E aqui é só mostrar para vocês, eu já citei muitas das vezes, mas só passar mais rápido para vocês, que, por exemplo, né, na mucosa epitelial, o que a gente tem de defesa? Né? Um controle químico, que é justamente a secreção de muco, e o muco, grande parte do componente do muco, é uma proteína chamada de mucina. Tá? Essa mucina está muitas vezes inativa, ela impede a aderência de patógenos. Só que toda vez esse muco é capaz de eliminar esse patógeno, esse micro-organismo? Não, muitas vezes você tem estruturas no micro-organismo, por exemplo, que fazem com que ele consiga superar esse obstáculo. Um grande exemplo disso é o vírus da gripe. O vírus da gripe, a gente vai ver lá na disciplina de microbiologia veterinária, o influenza vírus, ele vai apresentar uma proteína no envelope dele que consegue destruir essa mucina, que consegue fazer com que esse vírus tenha acesso à camada ali epitelial da mucosa, que é uma proteína chamada neuraminidase. Então, neuraminidase, a própria terminologia da proteína chama ase. É o quê? Tem função enzimática, tem uma função de quebra de proteína. Então, é uma enzima proteolítica, justamente a mucina é degradada para que ocorra, para ele consiga esse vírus. Degradando a mucina, você perde toda essa característica mucoide do muco, né? Redundância aí um pouquinho, mas tornando esse muco o quê? Mais líquido, mais, né? Não sendo mais viscoso. Então ele consegue penetrar e aí aderir à célula e causar infecção. Tá? Então passou essa barreira física. Só que essa infecção daí que fica geralmente no epitélio nasal, na garganta, já não está ativando a resposta imune inata? Não vai causar inflamação no local ali? A dor de garganta, a tosse e tudo mais? Então é uma forma de causar. Tá bom? A expulsão pelo epitélio ciliado desse muco não é um controle físico praticamente? Mecânico, perdão dizendo? A forma de movimentação de toda essa musculatura, a forma ciliar também dessa célula, né? A forma de movimentação dessas células, o peristaltismo intestinal, tudo isso é uma forma de controle mecânico, barreira intrínseca fixa no animal, né? No indivíduo, que consegue eliminar o micro-organismo, tá bom? E aqui, conforme eu falei para vocês, o peristaltismo, se ele é interrompido ou ele é prejudicado, você tem uma maior proliferação bacteriana naquele local. Consequentemente, essa barreira física não vai ser, né, não vai conseguir parar essa infecção. O que, que vai atuar depois dessa barreira física? Resposta imune inata. Tá? Tudo bem, gente? Alguma dúvida? Tá? E controle químico, né? Eu já mostrei para vocês, é só mostrar, por exemplo, aqui, a lágrima, a própria saliva do animal, né? A saliva, ela vai conter algumas proteínas, especialmente a lisozima, que vai degradar algumas proteínas de patógenos, né? Você tem amilase, você tem uma série de fatores que vão degradar polissacarídeos, por exemplo, né? Então, é um fator já de proteção. O trato gastrointestinal, então, é um show, né? Uma variedade aí de barreiras físicas que se tem. Componentes químicos, mecânicos, né? Microbiológicos, então nem se fala. Tá certo? Então, o pH ácido do estômago, enzimas digestivas que são amplamente secretadas a cada, né? Cada
parte aí do né, durante o trânsito gastrointestinal, você tem secreção a todo momento de substâncias. Os sais biliares, que são, né, liberados ali no trato gastrointestinal, também são fatores limitantes de bactérias. Ácidos graxos, lisolipídios, que são proteínas, né, que são componentes que degradam, que se unem às lipídios e conseguem degradar. Tá? Peptídeos antibacterianos, por exemplo, as criptidinas, que são substâncias que são secretadas lá nas vilosidades intestinais, tá? Que acaba degradando. Então, você tem uma série de fatores aí de defesa, tá? Com relação a isso. Tudo bem, gente? E além do controle microbiológico, né? Que aqui passa a ser importante. Então, por exemplo, todo indivíduo tem uma flora normal, né? De bactérias que não são patogênicas colonizando o seu intestino. Então, isso é um fator muito grande de estudo, né? Cada vez mais se tem estudos com relação, né, à padronização da microbiota natural intestinal. O desenvolvimento de probióticos, né, se deve justamente a esse tipo de estudo. Então, por que é muito importante a microbiota natural? Porque é justamente o que vai criar uma competição entre essas bactérias não patogênicas, chamadas de bactérias comensais, com as bactérias realmente que causam a doença, que a todo momento está sendo exposto. Então, todo o alimento, ele é livre de patógenos? Não. O leite que todo mundo aqui toma é livre de patógeno? Mesmo leite em caixinha, o UHT, não é. Ele não tem um prazo de validade? Depois de aberto? Antes mesmo de ser aberto, ele não tem uma validade de 6 meses, por exemplo, leite de caixinha? Por que essa validade foi composta de 6 meses? Para limitar o número de bactérias que conseguem se multiplicar naquele alimento. Depois de aberto, não diminui o tempo de validade? No máximo uma semana. Depois você deixar em temperatura ambiente, você vai ver o leite está coalhado, está todo, né, degradado. Porque você tem bactérias comumente encontradas. Então, a todo momento, o animal ele é desafiado. Imagine, então, quanto menos se já causa, se já tem bactérias em alimentos que são mais tecnificados, com maior níveis, né, de tecnificação na produção. Imagine, por exemplo, leite cru, tomado direto ali, né, da vaca. É bom, quentinho, tem um monte de gordura, né? É bom, tá? Mas tem esse problema, tá? Também relacionado aí, tá certo? Então, essas bactérias que vêm a todo momento do alimento, eles vão competir com essas bactérias comensais que estão ali no intestino do animal. Então, a manter essa microbiota natural, ela é essencial. Então, muitas das vezes, é administrado, é fornecido ao animal o quê? Os probióticos, que é justamente uma forma de manter esse tipo de microbiota natural. Certo? E para o ser humano existe probiótico? Existe, né? Yakult, não tem? Os lactobacilos é uma forma de prevenção, uma forma de controle da microbiota, tá? Quem aqui toma, tem aquele Activia, não tem? Bacilos Dan regulares, né? Não estou ganhando nada para isso, mas estou falando, tá? Não sou eu patrocinado. Não tem? Que regula a microbiota intestinal, né? Tudo mais. É uma forma. Quando que isso daí causa problema? Tem como causar, melhor dizendo, tem como causar um problema diminuindo essa flora normal ou prejudicando? Tem. Quem aqui já, por exemplo, teve que tomar antibiótico por um longo tempo e depois teve problemas gastrointestinais? Ninguém fala, mas com certeza existe. Por quê? Porque esse mesmo antibiótico que você está tomando, você está ingerindo para controlar a bactéria patogênica que você tem uma infecção, ele não está atuando também nessas bactérias não patogênicas do intestino? Então vai diminuir essa microbiota natural ali intestinal, da pele, podendo o quê? Você inibe esse espectro de competição, fazendo com que as bactérias que tenham acesso agora não tenham que competir. Então facilmente elas vão colonizar de novo, vão colonizar esse intestino e causar doença também. Então, o uso indiscriminado de antibiótico, além de, né, indo para a parte da microbiologia, poder causar resistência a antibiótico de, né, de bactérias, causando seleções só das bactérias resistentes, ela causa esse problema também no hospedeiro, né, no indivíduo. Diminui a microbiota, é uma barreira física que é eliminada, tá? Em relação a isso, tá bom? Aqui é só outra questão, né, que não só pela competição por nutrientes, mas por algumas bactérias, por exemplo, lactobacilos. Tá? Pode, também. Tá, realmente você tem controle.
Um grande exemplo, obviamente, que é o mais comum é da pele, né? Então, estafilococos. Sim, também, também, exatamente. Você tem que fazer o controle, né, desse tipo de, né, de patógeno. Por exemplo, né, um exemplo, se você não fizer o controle de bactérias que estão na pele, o que, que vai acontecer? Dano a esse tipo de tecido. Né? Como que você faz o controle? Banho frequente, não é? Apesar de estar aí uma seca, né, chegando água muitas vezes, né, você tem aí interrupção da água, mas é importante, sempre. Pelo menos vai com a canequinha e toma banho. Né? É uma forma de controlar, tá certo? Com relação a isso, tudo bem? Então, o ácido lático, por exemplo, lactobacilos, eles secretam ácido lático. Né? Isso tem muita relação com relação às defesas de mucosa, especialmente de mucosa genital. Tá? A mucosa vaginal, não só nos seres humanos, como também nos animais, você tem uma grande produção de lactobacilos, tem uma grande quantidade de lactobacilos que secreta uma quantidade adequada de ácido lático, impedindo a infecção de outros patógenos. Tá? Bactericinas, que são proteínas, comumente denominadas toxinas bacterianas, também impedem essa colonização também. Tá? Então tem toda essa questão aí, tão sólida da competição, mas algumas bactérias secretam substâncias que inibem o crescimento de outras. Tá bom? Se isso não ocorrer, obviamente, vai nesse espaço ser colonizado por bactérias patogênicas, o que estabelece uma infecção. Vai induzir uma resposta inata cada vez maior, que muitas vezes não supre esse número de bactérias que está desafiando, e muitas vezes é estabelecida a infecção, necessitando uma resposta imune adaptativa. Tudo bem, gente? Compreenderam? Então vamos lá, tá? Então sempre é bom e sempre importante estabelecer um equilíbrio, tá? A essa microbiota, tá bom? A esse tipo de estrutura, tá bom? Alguma dúvida, gente, com relação a essas barreiras físicas, defesa intrínseca? Não? Então vamos lá, tá? Agora é só mostrar para vocês, relembrar alguns conceitos, tá? Que estão relacionados à resposta imune inata, tá? Também já são, né? Temos aí mais uns 30 minutos de aula. Que justamente, qual que é a ação da resposta imune inata? Qual que é a função dela? Ela conseguir reconhecer o que é estranho, neutralizar, capturar, melhor dizendo, e eliminar, destruir. Então, nada mais é desse sistema reconhecer e determinar a morte desse patógeno. Quem que faz isso? São as chamadas células fagocíticas, tá? Ou os chamados fagócitos. As células fagocíticas, geralmente, elas só têm uma denominação chamadas de fagócitos mononucleares. O que significa mononucleares? Um único núcleo, tá? Então, quais são esses fagócitos mononucleares envolvidos no processo da resposta imune inata? O principal, que vocês vão cansar de ouvir falar, não só na imunologia, mas em enfermidades infecciosas, na clínica, são os macrófagos, tá? Macro, grande, fagos, que determinam grandes fagos, produtores de grandes fagos, tá? Que nada mais é que a gente consegue observar aqui, tá? Então, se a gente for observar uma célula aqui, ó, você tem núcleo e a formação de grande quantidade de vacúolos dentro, que é justamente o resultado desse organismo da fagocitose, tá? Então, macrófago é onde você tem, não é o maior número de células fagocíticas que a gente tem no organismo, mas é um tipo de célula que a todo momento é maturado, que a todo momento ela é produzida, tá? Os macrófagos são derivados de monócitos. Então, a própria maturação do monócito, que é também células que é distribuída em tudo que é tecido do organismo, vai determinar a formação de um macrófago. Então, essa célula, quando ela é produzida pela medula, ela vai cair na circulação e direcionar diferentes órgãos. E é justamente nesses órgãos que ela é maturada, se transformando em macrófago. Tá? Macrófago é o termo generalizado para essas células fagocíticas derivadas dos monócitos. Tá? No entanto, dependendo do tecido, ele tem diferentes nomes. Então, por exemplo, você tem células da glia, chamadas células microgliais. São justamente as células de defesa da resposta inata do tecido nervoso. Tá? Então, células da glia, lembram disso? Tá? Células de Kupffer já são macrófagos diferenciados no fígado, por exemplo.
Hã? Osteoclasta. Ah, sim, também. E assim vai. Exatamente. É uma série de diferentes. Tá bom? Então aqui você tem, né, qual que é a função desses macrófagos? Realizar fagocitose, são células fagocíticas, tá? Então eles estão em vários órgãos, vários tecidos, na camada submucosa, né, no tecido conjuntivo, na camada epitelial, tanto mucosa, né, na mucosa, pulmões, baço, fígado, rim, vasos sanguíneos, tecido nervoso, ou seja, a célula está amplamente distribuída em tudo que é órgão do sistema do organismo. Tá? Em vários sistemas, em todo um organismo. Tudo bem? Então é importante saber que macrófago é a principal célula, tá? E tem uma vida longa, ao contrário dos neutrófilos que a gente vai falar em seguida. Tá? O macrófago, ele sempre vai ter a capacidade de fagocitose. Então ele fagocita um micro-organismo, um patógeno, ele ainda pode continuar fagocitando outros micro-organismos. Tá? Ele determina a fagocitose, elimina, destrói o micro-organismo, mas ele tem capacidade de fazer um outro ciclo de fagocitose, por exemplo. Diferente dos neutrófilos. O neutrófilo, que a gente vai começar a falar agora, eles já são, né, eles são a principal célula de defesa no sangue. Se a gente for ver todos esses leucócitos, o neutrófilo, se vocês tiverem, né, quando vocês estiverem na disciplina de patologia clínica, vocês vão ver que sempre o número de neutrófilos, ele sempre vai estar elevado com relação às outras células de defesa. Porque é a principal, é o maior número, o maior grupo de células de defesa no sangue são os neutrófilos. Tá? Então, um ponto negativo do neutrófilo é que ele tem uma vida muito curta. Quando um neutrófilo, que também é uma célula fagocítica capaz de reconhecer e eliminar esse antígeno, ele realiza a fagocitose, posteriormente essa célula morre. Ela não tem capacidade de uma nova fagocitose. Então, o que faz o organismo, né, para tentar compensar essa vida curta? Produz em grande quantidade. Então, aí você tem uma melhora na quantidade e não na qualidade da sua função. Tá certo? Ao contrário do macrófago. O macrófago é produzido em menor quantidade, não está presente muitas vezes na célula sanguínea, ele está presente direto no tecido. Ao contrário do neutrófilo. O neutrófilo ele não está no local ali. Ele é recrutado. Então, muitas das vezes, o macrófago ele faz a fagocitose, libera substâncias químicas que vão atrair esses neutrófilos para o local da infecção. Então, ele não vai estar ali pronto já na hora para chegar. Só que, obviamente, esse tecido, como é bastante vascularizado, né? E mesmo durante a infecção, qual que é um dos sinais de uma inflamação? É aumento da vascularização naquele tecido. Né? Para quê? Para mais neutrófilos, mais células fagocíticas chegarem ao teu local. Então, o neutrófilo ele não está presente nesse tecido que antes estava saudável e agora está tendo um dano a ele. Ele é recrutado. Então, ele cai na corrente sanguínea, ele vai encostando, tem aquele, não sei se vocês lembram disso, vai chegando ao ponto de eles se ligarem, né? Ele vai rolando e depois ele transpassa, né? O vaso sanguíneo para o espaço intersticial, faz a diapedese, lembram disso? Tá? Então ele é recrutado. Então, depois de uma fagocitose, essas células morrem. Consequentemente, alguns patógenos têm capacidade de determinar a morte desses fagócitos, que são as bactérias chamadas de bactérias piogênicas, que justamente são bactérias, são patógenos que promovem a formação de pus no local da infecção. Então, aquele pus, todo aquele líquido viscoso, mais esbranquiçado, nada mais é do que restos da própria bactéria, do próprio patógeno que foi degradado, mas também restos de células leucocitárias, especialmente neutrófilo, tá? E também são nos locais. Então, o neutrófilo ele vai ter esse tipo de estrutura. Então, eles chamam de neutrófilos, geralmente chamam neutrófilos segmentados. Por quê? Porque esse núcleo ele é segmentado. Então, não é que ele tem dois núcleos aqui. O núcleo ele é segmentado, ele é mantido e são unificados, mas por um segmento. Né? Eles formam dois segmentos aqui, ó, tá? Ó, a ponte aqui ligando. Tá ok? Dúvidas em relação a isso? Tá? Então são esses dois principais tipos celulares, macrófago e neutrófilo. Tá? Então é sempre bom lembrar essas características que eu falei para vocês com relação a essas duas células. Ambos realizam a fagocitose, que tem o mesmo processo independente do tipo celular, tá? Bom, qual que é a primeira função de um fagócito? É reconhecer o antígeno.
Como que ele reconhece o que é próprio e o que não é próprio? Eu falei para vocês. Por meio dos receptores na membrana plasmática dessas células, tá? Então, se a gente for observar os receptores, né, expressos aqui no macrófago, a gente vai ver que existe para vários tipos de componentes de bactérias, de vírus, de fungos, de eumintos, de protozoários, tá? Um desses exemplos, por exemplo, é o receptor de manose. A manose é uma substância que é amplamente disseminada em alguns micro-organismos, tá? Por exemplo, fungos que fazem parte da cápsula, da parede celular, especialmente de fungos, tá? Você tem receptores de varredura, né, que são chamados receptores, justamente têm esse nome de varredura, porque eles têm uma facilidade muito de se ligar a substâncias proteicas e também lipídicas. Então, por exemplo, um dos componentes que ele se liga, esse receptor, são os ácidos lipoteicoicos. Não sei se vocês lembram disso da microgeral, que é justamente componentes aí da parede celular de uma bactéria gram-positiva, por exemplo. Então, os ácidos lipoteicoicos, eles se aderem facilmente aos receptores celulares, tá? Lembra, os ácidos lipoteicoicos estão naquela camada espessa de peptídeo glicano, né, das gram-positivas, tá? Você tem um outro tipo de receptor, chamado CD14, que já vai se ligar, por exemplo, tem capacidade de se ligar a bactérias gram-negativas. Por que que eu sei que é gram-negativa? Porque se liga ao LPS, né, o lipopolissacarídeo bacteriano, tá? Você tem outro tipo de receptor muito importante, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente, que é chamado de TOL, T-O-L-L, que está relacionado, inclusive, ao estímulo, à capacitação desse macrófago para estímulo da resposta imune adaptativa. Tá? Então, nesse macrófago, você tem uma quantidade muito grande de receptores que consegue se ligar a esses patógenos, diferentes tipos de patógenos. Tá? Chegou ao ponto de uma perfeição que nenhum patógeno consegue burlar ou ser, né, ou praticamente impedir a ligação de um macrófago a ele. Tá? Então, essas células de defesa, os macrófagos, como também, né, os neutrófilos, apresentam uma grande quantidade de receptores que tornam ele capaz de reconhecer um antígeno. Então, tudo bem? Tá? Reconheceu esse antígeno, qual que é o próximo passo? Ocorreu a ligação do antígeno, né, desse patógeno, com o fagócito, e qual que é o próximo passo? O que isso vai resultar no quê? A própria fagocitose. Que o término, ou seja, né, o que você espera da fagocitose? A morte desse patógeno, a destruição desse patógeno. Correto? Tudo bem? Daí vem o caso. Se ocorrer a morte do patógeno, vai induzir uma resposta imune adaptativa? Depende, não é? Do nível de desafio, se esse micro-organismo está conseguindo, se essa resposta imune inata está conseguindo limitar esse número de micro-organismos. Geralmente, o resquício de uma fagocitose é sim a indução de uma resposta imune adaptativa. Que mesmo ocorrendo uma resposta imune inata, que não vai desencadear a formação muito de anticorpo, de um estabelecimento de uma infecção, essa resposta imune inata obrigatoriamente acaba induzindo uma resposta mais específica, ao ponto de que, além de reconhecer, lembra que eu falei para vocês na primeira aula, qual que era outra característica importante de você aprender, né, de você saber que aquele micro-organismo é daquela forma? De você guardar essa informação. Então, muitas vezes, a resposta imuninata, mesmo que não estabeleça a infecção depois, ela vai induzir a formação de células de memória, por exemplo. Tá? Então, uma vez estabelecida a resposta imuninata, a resposta imunidadaptativa ela vai ser induzida também. Mas de diferentes mecanismos, dependendo do grau de infecção. Tudo bem? Tá certo? A questão da fagocitose, só relembrando aí, já está acabando, gente, tá? É um processo ativo. O que que significa? Gasto de energia. Se há gasto de energia, essa célula precisa ter nutrientes para ela se manter. Concordam? Então, o processo imunológico, ele está estritamente ligado ao status fisiológico do animal. Se um animal, um indivíduo, ele não é bem nutrido, ele não tem capacidade fisiológica, como é que vai estar o status imunológico desse animal? Também vai estar deficiente. Então, sempre a gente administrar, por exemplo, uma vacina no animal, esse animal tem que estar bem de saúde. Mesma coisa, vocês não vão tomar uma vacina para gripe, por exemplo, tendo um quadro de gripe naquela hora. Essa vacina vai conseguir ser convertida em proteção? Não vai, você tem um sistema imune deficiente, decorrente do problema fisiológico que você está tendo ali no mesmo.
Tá? Tudo isso é um processo ativo. Então, a gasto de energia, você precisa ter esses nutrientes no organismo. Tá bom? Primeiro passo, depois da ligação, o que, que vai acontecer? É o envolvimento, né, da membrana do macrófago, do fagócito, melhor dizendo, a essa bactéria ou esse patógeno. Lembra? Formando, né, os pseudópodes, né, que englobam esse complexo, fazendo com que ocorra a internalização desse complexo aqui. Então, essa bactéria ela vai para dentro ali, dentro de um vacúolo, chamado de fagossoma, ou fagossomo. Tá? Esse fagossomo já é suficiente para acontecer a destruição da bacteriana? Não. Mas nesse fagossomo já começa a ocorrer uma acidificação do meio ali. Então, algumas bactérias, alguns patógenos já são destruídos ali no fagossomo. Só que não sendo, né, como um único modo, o que, que tem ainda nessas células fagocíticas? Uma grande concentração de outros vacúolos chamados lisossomas. Lembram disso? Que vão se ligar a esse fagossomo, transformando ele em um fagolisossomo. Nesse fagolisossoma, que aí você tem a liberação das enzimas lisossomais dentro do fagossomo, e aí resulta no quê? Na destruição do patógeno. Tá ok? Oi? Isso. Não. Geralmente ele é destruído junto, porque é uma substância proteica, muitas vezes. Né? O tipo de receptor vai variar conforme o tipo de ligação. Só que essa exposição do receptor ali na membrana plasmática, Silon, ele é justamente o quê? É uma proteína sintetizada pela célula. Então essas proteínas elas são expostas de forma fisiológica, né, pela célula. Então a todo momento você tem reposição dos receptores ali. Isso é um dos fatores que torna os macrófagos tendo maior sobrevida que os neutrófilos. Tá? Por quê? Porque você tem uma atividade, uma síntese proteica muito maior comparado aos neutrófilos. Então, os neutrófilos, eles são como se fossem células emergenciais, que são utilizados uma vez e servem só para aquilo ali. Os macrófagos, não. Os macrófagos, eles já são considerados também, vou falar mais à frente, células apresentadoras de antígeno. Então, eles têm essa capacidade de pegar parte desses restos, por exemplo, né, da proteína, e apresentar na membrana também. Tá? Em relação a isso. Ok? E aqui é só um outro quadro mostrando para vocês, olha lá, gente, tá? Esses mecanismos aqui que podem ter também para, né, que são produzidos por fagócitos. Ok? Além, gente, da fagocitose, alguns fagócitos, eles têm essa propriedade de produzir substâncias que podem debelar a infecção também, tá? Esses daqui são vários exemplos de substâncias que são produzidas, tá? Que eu vou mostrar para vocês agora mais à frente, que são essa produção de algumas substâncias tóxicas, tá? Ao patógeno. Exemplos você tem peptídeos antimicrobianos, então vão ter ação antimicrobiana fora da célula, podendo já degradar, destruir esses patógenos. O óxido nítrico, tá? Também é outro tipo de substância produzida. O ânion superóxido, tá, associado também ao ácido nítrico, como também o peróxido de hidrogênio, tá, eles determinam a respiração oxidativa, então determinam todas as alterações aí na parede celular bacteriana, né, influenciando também a destruição do patógeno. Tá? Então tem toda aqui uma cadeia aí de reações, né, mais relacionadas à bioquímica, né, que vocês são doutores em bioquímica, todo mundo lembra aqui de respiração oxidativa, né, NADPH, toda essa questão que eu não vou repetir aqui. Tá? Libera, exatamente. Então, libera de que forma? Quando você tem esse fagolisossomo que ocorreu a destruição, juntamente você tem enzimas ali dentro que degradaram. Muitos dos resquícios dessa ação, dessa enzima ali naquele patógeno, são esses componentes aqui. Então, quando é liberado depois da destruição do patógeno, esse resquício não é liberado por exocitose? Seria o resto do patógeno? Sai também, é eliminado muito desses produtos aqui. Então, que caem na circulação, que vão ter um efeito antibacteriano, antimicrobiano também. Também. Isso, muitos desses mediadores aqui, que eu vou falar para vocês, que são liberados, são mediadores da inflamação, que podem causar uma lesão, inflamação no tecido também.
tá? Que é justamente isso que é o próximo passo. Quando você tem ativação de um fagócito, gente, um macrófago, tá? Com exemplo, peróxido de hidrogênio, o resultado disso daqui, ó, né? Isso aqui é só mostrando para vocês um quadro de fagocitose. Então, as substâncias químicas aqui sendo eliminadas, ó, tá? Resquício de um processo de fagocitose com sucesso, tá certo? Além disso, olha o que vai determinar a interação da bactéria, de um patógeno com esse fagócito, no caso aqui um macrófago. A produção de substâncias químicas, alteração da síntese proteica dentro dessa célula, produzindo substâncias, tá? Produtos químicos que a gente chama de citocinas, tá? Que é um outro ponto que a gente vai estudar mais à frente, que nada mais é uma forma de regulação da resposta imune, tá bom? Então, como é que o macrófago ele vai atrair para o local outras células inflamatórias e outras células de defesa? Liberando essas citocinas e também algumas quimiocinas, tá? A diferença, a quimiocina nada mais é uma substância a qual outras células se deslocam ali por atração química, tá? Por quimiotaxia, tá? A gente vai falar bastante disso na microbiologia, tá? Vai falar mais especificamente desse quadro mais à frente, tá? No curso. Então, por exemplo, a indução de uma resposta imune adaptativa, ela está ligada justamente à resposta imune inata em decorrência desse mecanismo. Que todo o processo de fagocitose faz com que esses macrófagos liberem substâncias químicas, simplesmente por ele estar interagindo com o patógeno. Então, essas substâncias químicas é que vão chegar a determinados, caem na circulação, chegam em algumas células e fazem com que essas células sejam ativadas. Tá? Então, a ativação da resposta, a indução de uma resposta imune adaptativa é justamente feita pela liberação dessas citocinas, que nada mais são do que substâncias químicas liberadas por esses macrófagos, por uma célula, que acabam estimulando ou inibindo, tendo um efeito num outro tipo celular. Tá? E a gente vai ver mais à frente. Tudo bem? Ok? Então, essas células, que antes elas eram células fagocíticas, elas acabam também sendo células, especialmente os macrófagos, por células apresentadoras de antígenos. Tá bem? Então elas vão apresentar esse antígeno, esse indutor de uma resposta imune adaptativa. Tudo bem? Não contente, não somente esses dois mecanismos, além das citocinas e quimiocinas que são liberadas, os macrófagos ou células fagocíticas liberam os chamados mediadores da inflamação. Então, cada vez mais que você vai determinando a fagocitose, essa interação do antígeno, né, do patógeno com o fagócito, você vai induzindo cada vez mais uma resposta inflamatória naquele local. Então, o resultado de um processo de fagocitose, muitas vezes, ele é o quê? A determinação atraindo neutrófilos para o local, que também são mais células fagocíticas, e determinando a atração de proteínas plasmáticas. Tá? Que isso resulta? Num processo inflamatório. Então, a resposta imune inata ela é visualizada no organismo em decorrência da ativação de um processo inflamatório, tá? Em decorrência do processo local, que é justamente a divisão entre uma resposta inata e uma resposta imune adaptativa. Resposta imune inata, gente, então, lembre-se, é uma resposta local, tá? Naquele órgão, naquele tecido. Resposta imune adaptativa já é uma resposta sistêmica do organismo. Justamente fruto de uma resposta imune inata.